No Brasil, na nossa região, as histórias que são contadas nas ruas, nos livros e nos museus geralmente ignoram as populações grandes em número e importância. A classe dominante no Brasil resolveu eleger um país moderno a partir de uma idealização eurocêntrica. Elegeu a Europa como modelo e a África como tudo aquilo que deve ser evitado. O branco como o herói, o negro e o indígena como pares. Vim da terra vermelha e do cafezal, as almas penadas, os brejos e as matas virgens acompanham-me como espantalho, que é o meu autorretrato. Todas as coisas frágeis e pobres se parecem comigo. Cândido Portinari colocou em suas telas a desigualdade social das ruas e levou através dos trilhos do trem o sentimento de sua terra natal para o mundo. É como eu sempre te falo, meu caro. De arquitetura inglesa, o estado de conservação ótimo. Está aí a estação Engenheiro Brodowski. Exato, exato. É uma das únicas edificações. O teto adornado em madeira nunca se viu. Começa o nosso passeio, a estação ferroviária Engenheiro Brodowski, datada no final do século XIX e ponto de visitação obrigatório, pois foram nos alicerces desta estação de trem que a história da cidade começou. José do Patrocínio, Dandara, Zumbi dos Palmares, Luiz Gama, André Rebouças, José Rebouças, Francisco José do Nascimento, mãe menininha do Gantuá, Pixiguinha, Carolina de Jesus. Você está falando em personalidades negras? Sim, vamos valorizar a variação e a coloração da paisagem humana. É, apesar da grande relevância dos nomes, raramente os vemos homenageados nas ruas, nas praças. Com a exceção de André Rebouças, que juntamente com o seu irmão José, tem o seu nome em uma das mais importantes avenidas de São Paulo, um túnel no Rio de Janeiro, uma rua em Porto Alegre, um bairro em Curitiba e uma cidade no estado do Paraná. Ah, e meu caro, e quanto ao inspetor-geral? O tal do polonês, o tal do Brodowski? Brodowski. Exato. É ele que foi o responsável pelo pedido da edificação da companhia e da estação? Brodowski. Ah, Brodowski. Alexander Brodowski, ou Alexandre Brodowski, para os brasileiros, é um dos dois nomes e um dos dois sobrenomes que marcam fortemente o local onde estamos. O outro nome, bom, me disseram que ele passaria por aqui. Ai, eu acabei mudando o rumo da conversa. Mas me fale um pouco mais sobre esse importante engenheiro. É o nome da cidade e também da estação de trem, Brodowski. Foi uma homenagem ao polonês radicado aqui no Brasil. Ele trabalhou na Companhia Mogiana durante a expansão da estrada de ferro até chegar na nossa região. Que maravilha! Sim, foi professor na Escola Politécnica da Universidade de São Paulo. Sabe, muitos engenheiros tomaram notoriedade aqui no Brasil e entre os mais famosos estão os irmãos Rebouças. Os irmãos Rebouças. Eu ouvi falar. É Antônio Rebouças, João... Enfim,
Que delícia de cafezinho. Disponha, minha cara. Aqui na nossa região você sempre será bem-vinda, viu? Muito obrigada. Você é um homem muito gentil, viu? Eu vou voltar. Eu gosto de ser acolhida desse jeito. Não foram só os corpos. Os saberes africanos também passaram pelas nossas ferrovias. Sim, os saberes africanos foram fundamentais para a construção dessa região. Prezada, aqui na nossa região temos muito orgulho e riqueza, é claro, pelo café. Imagine comigo, como um fruto pequeno que tem origem lá no continente. No continente africano. Sim, sim, no continente africano. Também que suas técnicas têm bases nas sabedorias africanas. Sim, sim. Porém, contudo, nas minhas pesquisas, nas minhas leituras, sabe? Eu vejo que outras tecnologias também foram aperfeiçoadas na agricultura tropical, trazidas por essas populações. De origem africana. É, os povos africanos contribuíram muito com a construção desse país. O trabalho com ferro é uma das habilidades da nação africana, que nos trouxeram e nos forneceram todo esse conhecimento. Sim, é fundamental. Eu fico pensando o que seria desse país se não fossem os povos negros. Claro, claro, mas eu não nego. Como você conta a história, eu a reconheço. No entanto, souberam utilizar as ferrovias e saberes da população africana para construir um novo mundo. Mas eu não posso ensinar essa história mentirosa e mal contada, onde o Brasil aparece como um remendo da Europa e os brasileiros como europeus. Coisa que nunca foi e nunca precisamos ser. Embaça a visão da população. O racismo não deixa que o Brasil se veja integralmente. Não deixa que a gente relembre e celebre a nossa verdadeira história. Sim, eu concordo. Fundamental esse trabalho. Eu ouvi falar nos irmãos Rebouças. Receberam muitas homenagens. São dois homens negros que são verdadeiras exceções. O que só confirma a regra. Eu preciso ir. Até. Voltando um pouquinho no tempo. A história nos conta que pessoas foram sequestradas de diferentes regiões do continente africano e trazidas para o Brasil. Quando chegavam aqui, além de tantas violências e exploração, eram obrigadas pelos escravagistas a adotar um novo nome. Apesar disso, os africanos não se esqueceram de suas origens e mantiveram guardadas vivas e fortes as suas raízes como um tronco de baobá, cujas tradições floresceram entre sua diáspora por todo o continente americano. O continente africano não é fruto da colonização. Nossa história é de rainhas e de reis africanos. Por isso eu dispenso todo esse seu papo eurocentrado de fardo civilizador de homem branco. Meus ancestrais são frutos de sociedades complexas, fartas e abastadas de saberes tecnológicos milenares. Das grandes construções africanas, as tecnologias do plantio do café e da cana, ao cadinho na metalurgia, mão de taipa, pau a pique das cantarias, as mulheres mina na mineração. Se te perguntarem se a cultura afro-brasileira foi e continua sendo importante para o país, tu vai responder não? Os pretos foi quem produziu, extraiu e construiu toda a riqueza do território brasileiro. E como pagamento, recebeu só apagamento, humilhação, ódio e cativeiro. Eu conheço você. Eu sou o... Bom, minha família me chama de Candinho. Muito prazer, Candinho. Me chamam assim desde menino. Quando vim da fazenda com a família, morar ao lado da igreja. E o que é que você faz? Na adolescência, comecei a pintar retratos.
ajudando na decoração da igreja e... Agora coloquei na cabeça querer estudar arte no Rio de Janeiro. Ah. É que eu tive um sonho. Saí por essa estação de trem e segui caminho para a capital do Brasil, o Rio de Janeiro. Mas no sonho, eu fui muito além do que eu poderia imaginar. No sonho, eu me transformo no pintor brasileiro de maior reconhecimento no mundo. Não me parece inacreditável. É que essa fama não viria da maneira como eu pinto, embora fosse um exímio pintor, modéstia à parte. Mas o que chamava atenção era o que eu pintava. E o que é que você pinta? Meu povo, minha cidade, as memórias de Brodowski. Será incrível. Portinari tem origem italiana. É aquele segundo sobrenome de origem europeia que ecoou por todo mundo pela genialidade do pintor e poeta. Nascido em uma fazenda no município de Batatais, na época nem existia a cidade de Brodowski. Apenas a estação, uma igreja e um casario modesto, muito importante para este lugar praticamente fora do mapa. Aqui começa a história do artista que colocava em suas telas algo que não era retratado na época: os brasileiros e brasileiras. Inaugurado em março de 1970, o Museu Casa de Portinari é o local onde morava a família do artista e o espaço onde ele começou a pintar suas primeiras obras. Do quintal de sua casa, observava o mundo com um olhar atento, representado em suas telas e em seus murais. Na praça em frente ao museu, a Capela de Santo Antônio abriga a única tela pintada pelo artista na cidade. Seguindo pelos caminhos de Portinari, nos deparamos com a estação Brodowski. Tombada pelo Conde Fá, hoje o prédio é um anexo do Museu Casa de Portinari. Em seu interior, também estão objetos que retratam a história da ferrovia e sua importância na região. A sensação de quem viveu os tempos passados ao viajar de trem. Passeio de trem era bom, a gente ia brincando dentro do trem, conversando, rindo, contando piada, sabe? Era muito bom a viagem de trem. E a gente cantando dentro do trem. Que a gente tocava viola. Os trens eram um negócio incrível, porque, nossa, a gente ficava assim, deslumbrado. Nossa, eu tenho essa cidade, olha, tem essa, olha o trem, olha, toma cuidado com isso. Meu pai falava, quando eu comecei a viajar sozinho, aí eu pude conhecer, eu já ia mais perto das portas de saída para poder ver mais, assim, porque a gente falava que era tomar um ventinho. Mas era perigoso, né? Não, nem podia, e o fiscal toda hora tirava a gente daquele lugar. Ele era bem vagaroso. Nesse trem, logicamente, tinha os vagões diferentes, né? Que, como sempre tem. Vagões esse que trariam a classe mais alta, mais com poder aquisitivo, mais na frente. O pessoal que embarcava, às vezes, muitos que embarcavam, nem se conhecia entre o outro, né? Mas só de ver, de olhar um para o outro, já
criava-se ali uma amizade nova e tal. E dali para frente, muitos aí a gente tem. Eu tenho, por exemplo, mesmo na minha família, gente que nunca se conheceram antes, a partir desses momentos aí, passaram a se conhecer e até casaram. O trem era uma integração, né? Era uma família. A ferrovia era uma família, inclusive era quase que totalmente filhos de ferroviários. Os próprios ferroviários antigos se aposentavam, mas já tinham os filhos para seguir, né? Em outras categorias, outros, né? Mas estava sempre ali em família. Nossa, quanta história! Até me perdi de onde estava. Ah, sim, na estação Brodowski. Ali na frente tem também a praça. A Praça Martim Moreira tem um coreto e é possível visitar para conhecer diferentes instrumentos musicais históricos. Tudo isso no coração da cidade, no centro.